Hola que tal, mis amores? Mais uma vez. Hola que tal, mis amores? Bastidores do Festivamente, eu tô com ela, a sua cigana, a minha, a nossa cigana predileta, Leandra Ritana. Olá, que tá, Donatella Vogue, minha irmã maravilhosa. Arrasou no show, hein, Donatella? Nós arrasamos. A gente dá o um nome, né, amor? Acho que aceita, hein? Olha, Leandra tá aqui fazendo um espetáculo, mostrando que não tem bullying, não tem preconceito, não tem hater, certo? Porque ela está no lugar de glamour, de trabalho, de cultura e de muito talento, né, amiga? Amigas, pessoas, elas se incomodam muito quando a gente é empoderada. E eu sei, ó, tô aqui, vai fazer 17 anos fazendo show. E às vezes as pessoas fazem uns comentários maldosos. Fiz um show aí que eu mostrei demais, né? Taquei de teta no palco. O povo se incomodou, me xingou, gorda, sai daí. Me chamaram de tudo que vocês imaginar. Na hora, chateia. Mas depois eu falei assim, gente, as pessoas estão em 2024 e se incomodam de ver uma gorda no palco. Elas que aceitam. Aceitem que a gente vai continuar. E é isso aí, tem muito mais aqui. Mundo GTV no Festivamente. Te amo, Donatella Rasa. Deixa suas redes sociais. @LeandraRitana. Escreve Gitana, tá? Gitana.